O contato do bruxo em Velen seria Hendrik, o espião do Imperador, trabalhando incógnito na terra destroçada pela guerra. A missão do agente, coletar informações sobre Ciri. Belo pingente você tem. Saquear os mercadores. Que seja devorado por uma cobra de madeira, um dragão cruel, com sete cabeças. Bora, vamos! Vai com calma. O Imperador irá nos guiar direto a Novigrad. Mais rápido!
ar está estranho, como uma adega em um dia quente. E a névoa. Deixe-me em paz, quem quer que seja! Vá embora! Acalme-se. Já passou. Sim. Já passou. Tudo passou. E nunca mais voltará. Nunca esquecerei aquilo. Estou procurando por um homem chamado Hendrik. Ele supostamente mora nesta vila. Sim, ele morava. Não mora mais. Pegaram ele naquela cabana. Se tivesse ouvido os gritos... Senhor, se tivesse ouvido como um homem pode gritar, como ele sofre. Conte-me o que aconteceu aqui, passo a passo. Eles os levaram, levaram a todos. O sol estava se pondo, sabe? E os céus ficaram vermelhos como sangue. Eu pensei, que estranho. Os sapos. Não estou ouvindo os sapos. Não sei o que aconteceu ali. Foi terror por toda parte. Hendrik gritou. Então ele implorou. No fim, ele não conseguia nem gemer. Eles não ficaram muito tempo, os horrores. No entanto, a vila congelou como se estivesse no auge do inverno. Você estava na cabana quando eles se foram? Não. E eu não vou entrar lá. Nunca mais. Adeus. E fique em paz. Torturaram-no. Quem sabe deixaram algo passar. É melhor ver as botas. Sangue coagulado. Uma chave escondida na bota. Tenho que achar a fechadura. Deve estar por perto. Espero.
uma brisa. Deve ter algo debaixo destes escombros. Acho que tenho que fazer uma faxina. Interessante. Um livro caixa. Pagamento por uma saca de grãos. Valor devido por carregamento de carvão. Hendrick estava se passando por comerciante. O que é isto? Anotações entre os valores do livro caixa. Esperto. Títulos interessantes. Desaparecido e procurado. O sujeito apareceu em Skellig. Também foi visto em Novigrad. Aparência sem modificações. Cabelo acinzentado, cicatriz no rosto. Evita contato com os outros. Porco bêbado. O tal barão hospedou pessoas no seu castelo, ou devo dizer, no seu forte obtido ilegalmente. Motivo desconhecido. Fale com o barão no poleiro do corvo. Conflito com uma bruxa. O sujeito foi parar em um pântano e encontrou uma bruxa. Houve conflito. Causa desconhecida. Encontrar a bruxa. Falar com os habitantes na vila de Centro Bosque. Alerta de cautela. Estou sendo observado, não sei por quem ou por quê. Sinais preocupantes. O cachorro fugiu. A água no balde congelou. Observei um brilho estranho no céu. É um mau presságio, segundo os habitantes locais. De algum modo, eles descobriram que Hendrick estava procurando por Ciri. Por isso, o torturaram. Cheguei tarde demais. As minhas únicas pistas são o barão e uma bruxa. Droga. Sangue do cão. Deveriam ser todos açoitados, pernas arrancadas de suas bundas. Ajude uma velha e débil mulher. O que foi? Para os outros blasfemadores que a varíola os levem. Profanaram o templo de Verna, a misericordiosa. O templo deve ser reparado ou Verna se sentirá ofendida. Nossas vacas coaxarão, crianças serão cobertas por verrugas e nossos cães pegarão sarna. Verrugas e sarna? Parece perigoso. Tudo bem, eu te ajudo. Pronto. Os bons deuses te enviaram para mim. Alguém para consertar o templo deste dia em diante. Olha, eu já tenho um trabalho. Sou um bruxo. Restaurar estruturas tradicionais de madeira na beira de estrada não é bem minha especialidade. Lutar contra o mal é o chamado de um bruxo. E vândalos são piores que bestas. Tudo bem.
Se eu encontrar outros templos danificados, cuidarei deles, mas não vou desviar de meu caminho para isso. Nada está fora do caminho nestas partes. E que os deuses te guiem. Deixou esse pálido. Que tal essa prata? Não deixem ele respirar. Desculpa. O vento está sibilando. Se pelo menos o meu homem não ficasse atirado o tempo todo, mas... Thank you.
Bora, vamos. Este foi destruído também. Nossa, que feiura!